Olá pessoal, graças a Deus eu estou aqui mais uma vez e vou ensinar aqui a fazer essa palhinha para a criança de 6 meses. Serve para vocês fazer casaquinho, vestidinho, blusinhas e macacãozinho. Vinte e oito, que fica aqui 56 centímetros. Eu fiz com a linha Ana e agulha 1,75, mas você também pode usar a linha Camila, que é a mesma Tex. E se você gostou, dê um like. E se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Para estar ajudando, ative o sininho para receber notificação de novos vídeos que eu enviar e vamos começar a fazer. Vou iniciar aqui dando nó. Um, dois, três, quatro. Aqui eu vou fazer 99 correntinhas. Assim que eu terminar aqui as 99 correntinhas, eu volto. Fiz aqui 99 correntinhas. Eu vou contar aqui: uma, duas, três, quatro, cinco. Na quinta correntinha, faço um ponto alto. E aqui eu vou fazer um ponto alto em cada correntinha de base. Eu vou completar aqui 13 pontos altos, contando aqui com as correntinhas. Completei aqui 13 pontos altos. Aqui eu vou contar uma, duas, na terceira correntinha. Aqui eu vou fazer três pontos altos juntos, aqui na mesma correntinha. Uma, duas correntinhas. Pego aqui na próxima correntinha. E faço aqui três pontos altos juntos. Uma, duas, três correntinhas. E aqui vou fazer ponto em cada correntinha de base. Aqui eu fiz três, eu vou completar 10 pontos altos. Quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, 10 pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. E aqui faço 3 pontos altos juntos nessa mesma correntinha. Uma, duas correntinhas. Pego aqui na próxima correntinha e faço 3 pontos altos juntos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui na terceira, faço um ponto alto. E vou fazer um ponto em cada correntinha de base. Aqui eu vou fazer 26 pontos altos. Fiz aqui 26 pontos altos. Uma, duas, três correntinhas aqui na terceira. Vou fazer 3 pontos altos juntos. Uma, duas correntinhas. E pego aqui na próxima correntinha e faço 3 pontos altos juntos.
Uma, duas, três. Aqui na terceira faço ponto alto. Aqui eu vou completar 10 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou fazer 3 pontos altos juntos. Uma, duas correntinhas. Pego aqui na próxima correntinha e faço aqui 3 pontos altos juntos. E aqui, uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou fazer um ponto em cada correntinha de base. Vou fazer aqui 13 correntes. Aqui eu vou fazer 13 pontos altos. Cheguei aqui no final. Aqui eu vou fazer 3 correntinhas. Viro. E aqui faço ponto sobre ponto. Fiz aqui ó, ponto sobre ponto. E aqui nesse ponto, nesse último, eu vou fazer 2 pontos altos de aumento. Fiquei com 3 pontos altos aqui juntos. E aqui dentro desse leque, eu vou fazer um leque. 3 pontos altos. Duas correntinhas e mais 3 pontos altos. Tenho esse primeiro ponto aqui. Eu vou fazer 3 pontos altos nesse mesmo ponto de base. E aqui faço um ponto alto em cada ponto de base. Cheguei aqui no último ponto e eu vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui, colocando 3 pontos altos juntos de um lado e de outro. Aqui eu já fiz um ponto e dois aumentos. E aqui faço o leque. E aqui nesse primeiro ponto. Eu faço aqui 3 pontos altos juntos. Eu vou terminar essa carreira fazendo dessa forma e volto para iniciar a próxima. Terminei aqui a segunda carreira e já iniciei aqui a terceira. E aqui na terceira carreira, aqui na terceira carreira em diante, eu vou fazendo da mesma forma, colocando aqui, ó, 3 pontos altos nesse último ponto de base. E aqui fazendo o leque, duas correntinhas e mais 3 pontos altos. E aqui no primeiro ponto de base, faço 3 pontos altos juntos. Eu vou terminar essa carreira e vou fazer mais carreiras e volto dizendo quantas carreiras eu fiz. Terminei aqui, gente. Aí eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 carreiras. E já dei início aqui à carreira 11. Na carreira 11 é onde eu vou unir o braço, a manga aqui. E aqui eu faço. Aqui eu não fiz aumento, só fiz um ponto alto aqui. E vou fazer um ponto em cada ponto de base. Aqui eu faço 2 pontos altos juntos.
aqui dentro desse espaço. E pego esse lado aqui e faço dois pontos altos juntos. E ponto sobre ponto. Cheguei aqui desse lado, ó, e aqui eu faço da mesma forma que eu fiz do outro, colocando aqui dois pontos altos. E venho aqui e faço dois pontos. E coloco aqui um ponto em cada ponto de base, e vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Terminei aqui de unir as mangas. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo.